vandaag bij mijn moeder thuis. Dat is in een hofje in de Jordaan. Echt super schattig. En ze gaat ons meenemen naar de boerenmarkt. En niet alleen, nee, ze gaat dit doen samen met... Thales. Thales is een veganistische kok in Brazilië. We kennen hem via mijn oom en tante die een eco-village hebben in Brazilië. En daar is hij de kok. En hij heeft lessen gehad bij het restaurant van Jamie Oliver, 15. Ga naar de boerenmarkt. Maybe 40 years vegetarian and vegan. I had asthma as a child, I had very bad asthma. Stopped using all milk products. Now I'm vegan. Vegan power. Sodium, like me. Thank you. Welcome. Nice to meet you. Yeah. Yeah, see you in Brazil. Aqui super rápido e gostoso, porque aqui hoje vai ser minha despedida aqui em Amsterdã. Hoje é dia 20 de agosto. Amanhã eu tô indo para Portugal, tá? E na segunda-feira vai ter lá o evento lá, a oficina que eu vou dar de alimentação consciente. E hoje vamos preparar só uma coisa muito rápido, fácil, que é um estufado de cogumelo com abóbora, tá bom? Coconut oil, yeah? Vamos a coconut oil. Óleo de... Começa, eu já coloco já a abóbora, tá bom? Com a abóbora, né? Vamos cogumelo cortar. Adicionando cogumelo, tá? Não tem nada de sal ainda, nada de sal. Tá bom? Coentro, cilantro, basílica, tá bom? Vamos pegar aqui metade desse coentrinho aqui. As folhas. Uma letra engraçada, você não precisa picar nem nada, só tira as folhas. E na hora que estiver acabando de estar pronto, a gente coloca o girassol city, semente de girassol. Vamos fazer o pene para colocar no nosso estufa. Falta metade desse aqui, tipo meio copo. Tá? Vamos usar azeite de oliva. Azeite de oliva. Vamos usar limão, gente. Limão. Limão. Ó, um pouquinho de água quente. Não muito. Perfeito. Ok? Vamos ver. Leve o cilindro. Não gira só. Olha. Very good, yeah? Nice, muito bom. Era muito fácil, muito simples. Agora, aumenta um pouco. Curry, tá? Um pouquinho de curry, vamos... Little bit salt. Good.
aqui, vai escurecer e a ideia não é escurecer. E colocamos o nosso creme e um pouquinho de... Vamos comer agora. Já está. Ok. Let's go to try the food now? No! Yes! Let's...